Aí o Vitória mais uma vez por ataque. Chegou bem ali o time do Vitória. Trelli jogou mais atrás. Felipe solto. Passe lá dentro. Atenção, Neilton! Gol! O do Vitória! Felipe solto. Olha a assistência que ele deu. Que passe do Felipe Souto. E o Neilton apareceu na frente do Vitor para fazer. Com o Miguel, recebeu de volta. Léo Jaime, lá vem Bragantino por baixo. Felipe Souto foi perfeito no desarme. Iacovelli, de calcanhar pro Júnior. Chega na recuperação Felipe Souto. Aí o Lucas se manda pela direita, põe a bola por dentro, boa bola pro Juninho, Juninho no Belusso, devolução pra esquerda, boa bola pro Felipe Souto, tá na área o Felipe, olhou, calibrou, pé canhoto, cruzamento da área, vai tocar de cabeça do Belusso com o Jair. Mais uma vez ali a bola do Felipe Souto. Toque na frente pro Elvis, calcanhar pro Elton, é canhoto, arrumou, cruzamento pra área, cabeçada no Felipe! Gol! Felipe Souto! Souto cabeceou, tirando do goleiro Tom e botando no barbante. Eu fui naquela cartilha de que pênalti bem batido é o que a bola entra, viu, Ivan? Olha o Pottker. Recebeu, já na área, tentou! Gol! E que lançamento do Felipe Souto, hein? Olha o contra-ataque, já partiu pro jogo Neilton. Abriu pra direita, pro Trellis. Esse também é colombiano, toca a bola por dentro, passou o Felipe, rolou para a esquerda, bom momento para o David, fez a finta em cima do Vanderlei de pé direito! Gol! Ele rolou para o Felipe, que pôs da esquerda, por todos os ângulos para você curtir! Recebe André Lima, faz o cruzamento, corta de cabeça o Charles, a sobra! Felipe Souto voltou mais uma vez agora com o Guilherme Costa, mais uma boa defesa do Thiago Rodrigues no jogo. Everaldo. Bem no desarme ali o Felipe Souto. Perde a bola, Kelvin. Felipe Souto. Saída. Recupera Alisson. Felipe Souto. Misael deixou passar no Taylor. Cruzamento. Vem Patrick Vieira. Rola pra trás. Felipe Souto. Gol!